Foi assim que a Catedral de Notre-Dame de Paris ficou depois de ser atingida por um incêndio em abril. Na época, doações totalizando cerca de 850 milhões de euros foram prometidas por empresas e famílias ricas para ajudar na reconstrução do monumento. Mas, dois meses depois, apenas 9% dessa quantia foi arrecadada através de pequenas doações individuais. O ministro francês da Cultura, Frank Rister, disse à mídia local que apesar de algumas pessoas não cumprirem as promessas, muitas doações serão feitas à medida que for dado andamento às obras. Além disso, fontes do ministério relatam que alguns dos benfeitores pediram para saber como os valores serão investidos. Rister ressaltou que a onda de generosidade deve continuar e lembrou que a situação da catedral continua frágil, já que a abóbada ainda pode desabar. Uma investigação está em andamento para determinar as causas do incidente, atribuído a um curto-circuito. Neste sábado, o arcebispo de Paris vai oficiar em uma capela da catedral a primeira missa no local desde o incêndio. O serviço que comemora a consagração do altar da catedral vai ter um público limitado por questão de segurança, mas será transmitido pela televisão.